Olá, eu sou Aldo Novo aqui e hoje no nosso programa Minuto do Especialista eu converso com Rogério Castilho. E eu conversei com o Rogério exatamente no momento em que ele trazia ao Brasil a Roxana Erickson, filha do Milton Erickson, criador da hipnose ericksoniana no mundo. E no intervalo entre uma palestra e outra da Roxana, eu conversei rapidamente com ele e eu creio que você vai gostar do nosso bate-papo. Assista! Desde garoto eu sempre fui muito curioso. Quando eu tinha lá uns 15, 16 anos, um professor me deu uma revista Planeta. Que até hoje, né? Na época ela era quadradinha assim, lembro até a capa, era Candomblé. Eu não entendia nada daquilo, comecei a folhear e achei algumas coisas interessantes. Aí no próximo mês eu fui e comprei. E aí eu achei muito interessante. E aí assim, a cada mês eu me tornava especialista em algo. Então eu fui astrólogo, eu fui cartomante, eu fui estudante de pirâmide, de disco voador, etc e tal. Porque cada mês era uma matéria de capa. Uhum. E aí, durante aquele mês, eu ficava, mergulhava naquilo. Não tinha internet, eu não tinha de grana para comprar livros. Eu ia à biblioteca municipal, pegava algum livro sobre aquele assunto e lia carta para os amigos, para a família, fazia mapa astral, etc. Então, era uma curiosidade meio sem foco. Era meio dispersa, assim, né? O tempo foi passando, aí a gente foi fechando um pouquinho o foco até chegar no que hoje a gente chama de programação neurolinguística, hipnose clínica, neurociência, etc. Biblioteca, que é a que você tem vergonha de tossir. Isso, é verdade. Uau! Bom, eu tinha alguns caras que eu admirava muito, sem conhecer, pelos livros, né? Joseph Murphy, O Poder do Subconsciente. Falei, cara, como assim? Será que essa coisa funciona e tal? Um cara que eu achava que era grande, mas depois com o tempo sumiu, nunca mais vi, mas eu lembro até hoje, chama Jeffrey Gray Cobb, O Segredo por Trás das Pirâmides. Era um livro que estava amassado de tanto que eu lia, relia, e eu achava que ele era alguém assim, mas depois o tempo passou, não sei se já morreu ou se era um livro por acaso. Mas então o principal à época era Joseph Murphy. Não que eu queria ser, mas que eu admirava muito. Ficou, ah, olha o que o cara descobriu e tal. Aí depois, quem eu queria ser, cara? Na verdade, eu nunca quis ser ninguém. Perdão, eu nunca quis ser alguém que não eu mesmo. Tinha alguns ídolos, mas assim, nunca de admirar o conhecimento dos caras, não de querer ser. Aí eu comecei em palestras, isso era interessante. Eu comecei em palestras, sempre gratuitas, óbvio, não tinha como pagar. E eu ficava observando os palestrantes, aquele monte de gente olhando, aí eu falava, eu quero ser isto, não este cara, mas eu quero ser isto. Eu quero ter conhecimento para compartilhar com as pessoas. É, eu realizei esse sonho de moleque, né, de estar lá na frente compartilhando conhecimento com as pessoas. Então, todo o meu tempo livre é dividido entre adquirir conhecimento e compartilhar conhecimento. Eu faço duas faculdades ao mesmo tempo, faço psicologia de manhã, pós-graduação em neurociência à noite, e acho pouco. Tenho já uma graduação antiga, tenho pós anterior, tenho especialização. Eu acho pouco, eu quero morrer com 98 anos com um livro caído na minha cara e não conseguir respirar. Ou, aos 98, assassinado por um marido traído. Não. Não, por quê? Antes de você terminar, não, eu nasci totalmente torto. Fui ladrão, fui preso. Eu estava numa cela de cadeia, de delegacia, sentado num cantinho, no chão gelado, olhando aquele monte de bandido e assustadíssimo com aquela situação. Eu tinha 21, 22 anos. E eu olhava aqueles caras e eu não me reconhecia neles. Eu dizia, eu não faço parte desse mundo. Eu morava na favela e eu assinava jornal, cara. E, óbvio, tinha que entregar no vizinho, porque meu endereço, como endereço, Viela 35, então tinha um vizinho na rua. Entregava a Folha de São Paulo lá, eu ia lá de manhã, eu lia jornal da favela, os outros caras olhavam, que coisa esquisita, né? Eu sentado no chão lendo jornal. E eu fui ladrãozinho, roubei uma bicicleta, fui preso. E eu lá na cadeia, ali que deu clique pra mim, ali a vida falou, e aí? Chegou no ponto de ruptura agora. Pra onde você vai? Você vai continuar, você vai virar isso aí, ou morrer, né? Os caras sem dentes, cheio de cicatriz, todo quebrado, apanhando da polícia, aquelas coisas. E eu sentadinho no chão falando, cara, eu não quero isso não, eu não quero isso não. E ali eu mudei minha vida, ali eu falei, a hora que eu sair daqui eu vou partir para outro lado. E
São momentos importantes que acontecem todo o tempo, que diferem a intensidade desse aviso. E aí eu penso que as pessoas não percebem como um aviso. Fala, ah, coincidência, acaso, sorte, azar. E o inconsciente falando, vai por aqui, não vai por aqui, faça isso, não faça isso. Ah, vou ligar para aquele desgraçado e vou terminar tudo. Pega o celular, tá sem bateria. Aí vai no fixo, pega o fixo, dá ocupado. Aí fica o inconsciente falando, ei, agora não, respira, não tome decisões. O professor Gretz, um palestrante do cabelo roxo, muito legal, ele fala isso, ele fala, não tome decisões cansado. Se tiver que tomar uma decisão importante, vai dormir, relaxa. Porque provavelmente você vai se arrepender depois, e às vezes não dá para voltar atrás. Conhecimento. Como eu disse, faço duas faculdades, já tenho uma, tenho especialização, tenho pós, e acho pouco. As pessoas vão à minha casa ou à minha clínica, uau, quanto livro, eu sempre acho que é ironia. Lá, vai. Isso aí é muito. Então eu tenho fome de conhecimento. Tudo. Para mim, hipnose, tudo é hipnose. Comunicação é hipnose. Então, se existe uma interação entre dois seres humanos, está havendo hipnose. Que o leigo entende, como eu faço hipnose, ah, aquele negócio do pêndulo, assim, ah, você vai fazer eu comer uma cebola, você vai fazer imitar a galinha. Não sou garçom, tá, de pizzaria para fazer você comer cebola, e muita gente nem precisa de hipnose para imitar a galinha, tá? Então, como para mim hipnose é comunicação, e comunicação está em toda e qualquer interação humana, é impossível não se comunicar, o sujeito vai a uma festa, fica num cantinho ali assim, ele está se comunicando muito. Então, ele está sofrendo a influência da hipnose e está exercendo hipnose nas pessoas. Então, para mim, hipnose está em toda a interação humana. Até o náufrago lá do filme, o Tom Hanks, com a bola Wilson, ele tinha que fazer outra hipnose, senão ele enlouquecia. Se ele soubesse fazer, não iria doer tanto quando ele arranca o dente. Fazia uma auto-hipnosezinha ali, dava uma amenizada na dor. Beba água. Se você é um ser humano, você tem mais ou menos 70% do seu corpo composto de água. Seu sangue é água, seus ossos são água, seus dentes são água, seu olho, seu cérebro, água. E essa água, ela sai. Suor, transpiração, urina, fezes, hálito, ela vai saindo. Imagina um aquário com água e os peixinhos, as células são os peixinhos. E esse aquário, a água vai diminuindo. E pior ainda, vai sendo reposta com água de má qualidade. Refrigerante, cerveja, suco de caixinha. Você colocaria cerveja no aquário, um aquário de verdade na sua casa? Você coloca cerveja dentro de você, você coloca refrigerante dentro de você, você coloca suco de caixinha. Pega o suco de caixinha e lê o rótulo. Pega uma lente, tá? Porque os caras falam desse tamanho. Lê lá, tem acidulante, conservante, anti, tem um monte de anti, antivida. Aquilo é antivida. Beba água várias vezes por dia. Você vai repor a água do seu aquário, você vai nutrir as suas células, você vai nutrir o seu cérebro e está mandando uma mensagem para você mesmo. Eu gosto de mim, eu me cuido bem. A partir daí você passa a fazer um monte de outras coisas melhor. Uma única dica, beba água.